A tatuagem, que hoje é considerada uma forma de arte, é uma tradição milenar que consiste na aplicação de tinta na parte subcutânea da pele, geralmente com o uso de uma agulha, para formar símbolos, desenhos ou padrões que geralmente representam alguma coisa. Tradicionalmente usada em rituais, para diferenciar uma pessoa de outra, ou para fins puramente estéticos, uma tatuagem nada mais é do que um desenho que você faz na sua pele e que não sai nem tomando banho. Mas será que é só isso mesmo? Ou será que pode ficar mais interessante complicando? Uma tatuagem geralmente é feita para representar alguma coisa, simbolizar algo ou por uma questão puramente estética. Mas independentemente do motivo, geralmente ela representa uma grande identificação que a pessoa tem com alguma coisa. E justamente por ela ser um desenho feito de modo permanente na pele, invariavelmente ela acaba representando alguma coisa para uma outra pessoa. E partindo desses princípios, podemos pensar o que essa tatuagem quer dizer pra gente. Essa é uma tatuagem nas costas de alguém que tem um grande pântano com um olho no meio e dois corvos. E se for pensar que toda tatuagem manda uma mensagem para alguém, essa fica bem estranha, porque afinal, o que ela quer dizer? Para tentar entender isso, vamos começar pelo local em que ela está, as costas. Esse é o lugar em que a gente carrega todo o peso das nossas experiências. É um dos lugares do corpo que a própria pessoa não consegue ver. É um certo ponto cego. E por isso mesmo, é interessante que nessa tatuagem tem um olho. Um olho nas costas. E além de tudo, esse não é um olho qualquer, mas é um símbolo derivado do Egito Antigo que representava o olho do deus Horus, o deus do sol que era meio falcão. E esse símbolo tem esse formato por ser derivado da sombra do olho do falcão. E na mitologia egípcia, Horus era filho de Ísis e Osíris. Era conhecido por ter olhos implacáveis, que tudo vê e do qual nada se esconde, sendo que o direito era o sol e o esquerdo a lua, em uma ambiguidade tradicional entre os opostos. E vale notar que na tatuagem está sendo representado o olho esquerdo de Horus. E na mitologia egípcia, é especialmente importante a batalha que acontece entre Horus e Sete. Nessa batalha, Sete arranca o olho esquerdo de Horus, que é substituído por um amuleto de serpente, que tem justamente esse formato. E há a explicação de que, por Sete ter arrancado o olho esquerdo, a lua, de Horus, que nós temos hoje em dia as fases da lua, representando justamente a destruição desse olho. E hoje em dia, o olho de Horus é considerado uma das representações do olho que tudo vê e usado como proteção e para evitar o mal-olhado. Mas o que tem de estranho nisso é que, mitologicamente, Horus era um deus falcão e na tatuagem nós temos dois corvos. Simbolicamente, o corvo é tido como um animal muito inteligente, capaz de fazer adivinhações e premonições, além de ser um dos principais mensageiros dos deuses e um grande psicopompo, sendo um dos encarregados de carregar a alma dos mortos para o outro mundo. E na tatuagem, nós temos dois corvos, os dois com algumas penas coloridas, sendo que um está levantando voo e outro está parado. Desse modo, eles formam uma dualidade, e por essa postura, eles se assemelham muito ao símbolo de um par de opostos que na verdade são uma coisa só e que levam à iluminação. Eles acabam ficando simbolicamente muito próximos do que era escrito em um antigo poema hindu. Dois pássaros, amigos inseparáveis, moram na mesma árvore. Um come dos seus frutos, o outro apenas observa em silêncio. E por fim, além do olho esquerdo de Horus e dos dois corvos misteriosos, nós temos o plano de fundo, que é o pântano. Olhando para esse pântano, podemos ver um clima de desolação e árvores secas. O que leva a crer que, simbolicamente, esse pântano tem algum tipo de relação com a putrefação e a morte. E assim, pegando a tatuagem como um todo, podemos ver que ela está ambientada em um local que representa a morte, com dois corvos, que também podem ser considerados como mensageiros do outro mundo, ou até mensageiros da morte, e no topo, quase na posição de um terceiro olho, nós temos o olho esquerdo de Horus, aquele que foi arrancado por Sete, que também é considerado um dos deuses da morte e da escuridão, e que foi substituído pelo amuleto. Assim, não é nenhum exagero dizer que essa tatuagem tem uma grande relação com a morte. Entretanto, apesar disso, não quer dizer que ela passe uma mensagem de morte para quem está vendo. O pântano, apesar de ser o lugar que representa a podridão, também representa o lugar mais fértil da onde vai surgir as melhores coisas. Os dois corvos, apesar de serem também mensageiros da morte, eles são aqueles que têm acesso ao outro mundo, um mundo que a pessoa não consegue ver. E com isso eles podem trazer uma outra visão para a pessoa, especialmente por serem os dois corvos que podem ser os opostos representando uma coisa só,
os corvos que representam uma certa iluminação. E o olho de Horus, por ser uma representação de algo que veio depois da destruição do olho, pela sua posição, que indica uma elevação espiritual, e por ser o equivalente da lua, que tem a característica de desaparecer, mas de depois de aparecer de novo, essa tatuagem como um todo passa muito mais a mensagem de um renascimento. É quase como se fosse uma variação da tatuagem da Fênix, só que num momento diferente. Ou seja, é quase como se essa tatuagem nos dissesse que essa pessoa passou por alguma situação difícil, teve que carregar um grande peso nas costas, mas que agora está renascendo como uma nova pessoa. E outra possibilidade, com esses mesmos símbolos de mensagem que essa tatuagem nos dá, é de que essa pessoa, de algum modo, consegue ver um pouco a mais do que as outras pessoas. Ela tem olhos nas costas. Ela tem algum tipo de iluminação, de consciência a mais do que as outras pessoas, e consegue ver esse lado escuro e pantanoso da vida. Mas será que é isso mesmo? Será que, na verdade, ela só não pegou uma imagem na internet, colou e mandou o tatuador fazer? Será que ela só não chegou na loja do tatuador e falou para ele fazer qualquer coisa? Ou será que ela só fez uma tatuagem muito feia nas costas e teve que pedir para o tatuador fazer uma tatuagem ainda maior para cobrir o erro anterior? Ou será que isso que eu estou falando não tem nada a ver com nada? É só um desenho bonito. E no final eu acabei só... complicando?